Vamos falar um pouco sobre a nossa primeira unidade de estudo. Antes de mais nada, é necessário fazer algumas considerações importantes para que possamos entender melhor esta unidade de estudo. Então, falar de problemas contemporâneos, atualmente implicados no Estado, na sociedade brasileira hoje, requer uma leitura e um entendimento bastante apurado, por conta de que esses problemas eles não são poucos. Eles são extensos, eles têm várias dimensões e eles são dinâmicos, né? Eles acabam se modificando conforme a época, né? Conforme o contexto histórico da sociedade. E a resolução desses problemas ela é engenhosa, ela precisa de planejamento, ela precisa de discussão e a sua resolução ela pode ser considerada multifacetada, ou seja, não é somente um organismo do Estado que vai dar conta de responder essas questões, por conta da sua ampla variedade de ocorrências. Portanto, nessa disciplina, nós vamos falar um pouco de cada uma dessas facetas, né? Falaremos um pouco da saúde, um pouco da educação, da assistência social, e como o Estado vem se colocando frente a esses problemas. Talvez uma consideração também importante nesse início é nós nos determos a entender qual é o papel do Estado, qual o papel ele pode ou qual o papel ele deve desempenhar frente a esses problemas, né? Qual seria o seu papel na promoção de soluções para esses problemas da sociedade brasileira. Então, poderemos traçar esse como um objetivo dessa unidade, né? O final dessa unidade, essa resposta deve estar clara para nós. Então, na primeira unidade, nós vamos refletir sobre os problemas que a sociedade apresenta hoje, né? E ainda, antes de mais nada, focaremos em algumas questões conceituais. Por exemplo, falaremos um pouco de cidadania, qual é a relação da cidadania com a pobreza, com a exclusão social, o que é a justiça, como o Estado vem entendendo o seu papel para fornecer um atendimento justo a esses problemas que a sociedade brasileira apresenta. Então, por conta disso, como futuros gestores em saúde, é importante que vocês conheçam o caminho, né? Trabalharemos em termos de conceitos históricos. Então, é importante que vocês entendam o caminho que a sociedade brasileira trilhou já, como que era antigamente, como que está sendo hoje, né, onde nós estamos e, muito importante, onde queremos chegar, né? Quando nós pensamos os problemas que nós temos hoje e relacionamos esse pensamento com a gestão em saúde, nós pensamos no seguinte, como a gestão dos serviços de saúde, né, no caso vamos focar nos problemas de saúde, como um gestor pode futuramente resolver, dar conta de resolver esses problemas, né? Onde nós vamos querer chegar. Nenhum serviço de saúde, ele nasce pronto, né? Todos os serviços, eles são frutos da sociedade. A sociedade, de uma maneira organizada, ela foi se conformando em arranjos diferentes ao longo do tempo, em virtude de mudanças políticas, econômicas e sociais que ocorreram, né? Então, o que nós temos hoje de exemplos de serviços de saúde, é fruto de lutas históricas, de lutas sociais e reivindicações, né? Como nós abordaremos futuramente a consolidação do SUS, né? Que foi fruto da luta através da reforma sanitária. Então, vamos falar um pouquinho dos conceitos importantes, que esses conceitos eles vão ser trabalhados no decorrer dessa disciplina e nas demais também. O que seria então esses conceitos, né? Se nós estamos falando de problemas contemporâneos da sociedade, não tem como nós falarmos esses problemas sem pensarmos na pobreza, na desigualdade, na exclusão e ainda na cidadania. Esses conceitos eles têm sido preocupação de muitos países, né? Os países eles têm tentado se organizar política, econômica e socialmente, na tentativa de resolução desses problemas. No Brasil, nós podemos
traçar uma discussão da seguinte maneira. Todos esses conceitos, eles levam a problemas de maior proporção, por conta de que, como sabemos, a desigualdade social, atrelada à pobreza, ela cria aquele ciclo vicioso que sabemos que leva à violência, aparecimento de muitas doenças, consequentemente tem uma interferência bastante grande no desenvolvimento econômico e social do país. E nesse contexto, então, nós temos a perda de cidadania, ou seja, muitos cidadãos, eles acabam não adquirindo aquilo que lhe é de direito, por conta da falta do papel do Estado no momento de enfrentar essas crises. Então, o foco de análise, quando pensamos em problemas sociais, ele cita-se em cima de pobreza e desigualdade. Segundo alguns pesquisadores, a desigualdade ela é um importante mecanismo de reprodução da própria pobreza. Ou seja, a pobreza ela leva cada vez mais as pessoas para longe da distribuição de renda igualitária. Né? Então, existe uma relação direta aí. Uma das formas mais tradicionais de se caracterizar a pobreza tem sido, então, a insuficiência de renda. Um detalhe importante que vai ser estudado nessa disciplina e nas demais seria a questão do produto interno bruto. Então, o que é esse produto interno bruto? Qual que é o contexto dele em relação a essa discussão? Ele foi elaborado para medir a incidência, né, da pobreza sobre as populações. E ele é baseado em trocas monetárias, né? Então, no Brasil, né, o PIB ele é um indicador muito utilizado em diversos programas de combate à miséria, inclusive no atual contexto político que vivemos, né? Então, através dele, nós conseguimos estabelecer um critério de pobreza, né, demarcando quem é o pobre, quem é o indigente, e ele acaba nos trazendo uma linha de divisão. Quando nós formos pensar, quando nós formos abordar, por exemplo, o Bolsa Família, nós vamos ver que existem alguns critérios classificatórios que fazem com que aquela família, aquela pessoa, seja inserida ou não neste programa. Então, essa situação de troca monetária, de renda, ela, muitas vezes ela acaba interferindo na adesão de um cidadão a um programa ou não, né? Então, essa primeira unidade nós falaremos basicamente sobre esses problemas e ela dará base para que futuramente, nas próximas unidades, nós consigamos relacionar esses conceitos com as demais políticas. Existe algum fórum para vocês participar nessa disciplina. Eu espero que ele consiga fazer com que vocês discutam, que vocês pensem, tragam a realidade de vocês para essas discussões, o que é bastante importante, né? Muitos de vocês já trabalham na área, conhecem a realidade de vocês, então tragam essa discussão, essa realidade para a nossa discussão. Participem dos fóruns, das resenhas. Eu acredito que a leitura complementar irá ajudá-los no melhor alcance dessa disciplina. Eu me coloco à disposição para esclarecer maiores dúvidas via Moodle e desejo um bom estudo a todos.